Salve! Aqui é o Dobbs, tudo certo? Sou jogador de Teamfight Tactics, desafiante em todos os conjuntos do TFT. E no videozinho de hoje, galera, trazendo um gameplay de TF e Nico, a composição mais quebrada do jogo. Até aí essa semana que vai ter atualizações, vou estar atualizando vocês com as mudanças. Confere aí esse vídeo e também, galera, não se esquece, deixa o seu like, se inscreve aqui no canal, beleza? Então é isso, vamos embora pro vídeo. Pra você ter ideia do que você jogar, beleza? Mano, olha isso aqui! Quem é a PAC? A PAC é. Nossa, eu não sei a sigla, mas é tipo assim, é o órgão de Pernambuco que fala se vai chover muito, tá ligado? Ou não vai chover, ou etc. Sendo que é o maior meme do mundo, porque é tipo assim. Ele divulga. É, mano, é sério. É o trabalho mais free do mundo, pô. É trabalhar na PAC, pô. Porque tu. Ninguém leva a sério. Tu fala assim. Vai chover infinito em Recife nesse final de semana. Aí a galera vai pra praia, pô. Porque sabe que não vai chover. Porque os caras erravam muito, velho. É sério, era bizarro o quanto que eles erravam. Era bizarro. É tipo assim. Hoje ia fazer sol, aí cair a maior chuva do universo, tá ligado? Mas ultimamente tá melhor. Ultimamente tá melhor. Ah, mas esse chat tá impossível hoje, pô, sério. Não tanquei o cacique, velho. Opa, guincho do meu TF. Tô viciado, pô. Toma. Eu não gosto de Brawler. Cara, é foda. Tipo, eu não vi o que veio. Era um Renekton 2, né? Acho que é esse aqui. Ah, é que tu me está. Ué, cadê meu level? Eu vendo isso, desço isso, né? Eita, eu ia slamar. Eu ia slamar a Guinsa, mas é Titans. Eu não sei do que eu tô jogando, velho. Vai descobrir depois. Caralho, faz tempo que eu terminei, porque nessa não é da minha época pra lixo não, velho. Tu faz o quê? Viu? Tá no 8? Sobe. É, quando eu tava no 8, eu tava assim também. Esse lugar suga a alma da pessoa, tá louco, velho. Eu podia verificar onde é o Infinity, mas vai ser tanta ação. Tá meio ruim, né? Cara, eu não tô de Infinity com esses itens, né? Eu vou vender esses Infinity aqui. Nossa, o posicionamento ficou tenebroso, velho. Tá, o cara não tá ruim. Isso aqui é base. Esse Lúcio arrastou pra cima já, né? Aqui eu não tenho itemização pra jogar de duel. Ei, Renekton, tanca aí, velho. Tu tá de bagulho, cara. Ai, ai, Renekton. Esse mamá de recebeu. Cara, é capa de fogo aqui, não é? Ou Armog. Para servir uma causa maior. Cara, isso aqui é Mac e alguma coisa, né? Ou a Trox. Nossa, a Trox.
Eu tenho que comprar, eu tenho que dar mais valor pra Trox. Eu trabalho, eu só faço vídeo. Cara, que dúvida. A Vayne é melhor que Yasuo? Provável. Não tenho laser. Eu não vou ganhar esse cara, né? Só Fireboard ainda, uau. Ah, velho, você não, cara. Você não, velho. Pior que Anime Squad era uma boa com esse item aí. A Riven ia ficar insana, mas eu não tenho como puxar pra ela de... Acho que eu não vou comprar a espada de Riven não, velho. Muito caro. Eu acho que é melhor manter o Yasuo, porque se eu achar laser aqui, eu tenho um caminho do mid-game. Achei meu duelo. Acabei de zicar o jogo. Opa, laser. Nossa, pai domina. Por aqueles que se perderam, vou marcar no caso a maioria do trabalho. Eu só bato nele. Tudo ruim. Com a merda, posicionamento. Eu fiquei procurando outro duelista, mas era a Vayne, né? Que eu vendi. Eu vendo o Renekton, né? Não, eu vendo a Camille mesmo. Fica de mim. Admin magro. Cara, esse argument do Aatrox, ele não é o Broken, né? Arauto da Morte, o nome do Broken. É ele, caralho. É o Broken. Não, é não, pô. É uma assimilação da Arkin. Crack. Crack! Eu ia pegar o Aatrox se fosse o outro. Se fosse o outro, eu pegava. Mas eu acho que esse aqui, esse... Aquele não valia a pena, não. Esse é o que dá gold, né? Eu só peguei... Ai! Eu só peguei porque era TF, né? Tipo, acho que TF é gold. Esse aqui arrasta pra cima. É que o cara, o mano do chat falou que o argument do Aatrox era broken. Aí eu fui abrir pra olhar, tá ligado? Na hora que eu abri, apareceu o Aatrox na tela, velho. Sendo que era o outro, né? Eu posso ver perfeitamente. Eu acho que talvez eu faça uma build de TF Mac, velho. Que tipo, não vai poder ser muito duel. E eu também não tô com a base de... Sei lá, tá esquisito, né? Eu não tenho Mac também. Vamos ver. Meu Deus, velho. Ah, velho, sério. Que bagulho inacreditável, pô. Nossa, velho, não passou nada que presta, cara. Vou ter que pegar cinto aqui.
O boneco com a boca emblema do El. Belvet. Cara, eu vou dar um levelzinho aqui, maroto. E dois roll. Nossa. Agora eu vou dar outro. Seis duel. Fudeu, agora eu tô viciado no roll. Nossa, é muito gold, viu, velho? Eu acho que é sem mech, velho. Eu tenho dois eco, tá ligado? Eu tenho dois eco. Vi do eco. Porra. Esse mano com esses itens aí, velho. Mas eu vou cair sempre no spot de eu tenho dois ecos, né? Que se eu bater eco 2, ele tanca, ele usa esses três itens. Eu tenho que rolar mais no 7. Parte pior, tá ligado? Foda que eu acho que eu tava 8, né, velho? Se eu não tivesse roletado. Eu não tô bem rico, na real. Ah, não, eu vou. Sei, velho, tô em dúvida. É que essa build do TF que ela devolve gold, né? Tipo, não faz sentido eu não roletar. Que os céus testemunhem! Eu tenho que tirar esse Renekton, tá fedorento, velho. Vou roletar. Paz de Nila, paz piora. Paz de Echo. Porra. Isso. Tem esse aqui, passa? Se tivesse uma Sona, dá um heart. Acho que passa. Algum GP melhor que o TF? Cara, não dá pra comparar, eu acho. Coisa diferente. Qual boneco mais da hora? 7? Cara, o TF ele é bem da hora, velho, honestamente. Crack. Próxima round eu faço o pivô. Cara, isso aqui parece muito melhor. Na verdade, vem N2 com TF1.
Agora que eu tenho até F2, é melhor ele ter mais AP. Eu vou usar a LeBlanc, né? Nossa, velho, fiquei em primeiro. Ai, cara, que lixo, velho. Fudeu. Eu vou ser Gumi na Nico, velho. Sem brincadeira. Alguém me explica que porra é essa, velho? O que é isso aqui, cara? Vai ter que cair, vai ter que jogar. Se ele que, se você queria tanto o Mordekaiser, agora você se vira pra jogar. Mano, três, porra! Três Mordeca na mesma loja no 8, velho. Não lembro de ter acontecido isso nunca, pô. Vai ser sem Ox, né? Ai, delícia. Calma, deixa eu pensar numa situação aqui. Tipo... essa é a build. Level cidadão. Então, eu tenho que jogar assim. Tô 9, né? Ah, não, ela tá com Mordeca 2 no campo. Eu queria estética muito. Porque a estética é bis. Mesmo com Mordeca, eu acho. Caralho, deletaram meu menino, velho. Toma. A vingança do Mordekaiser. Manda gold, manda gold pra mim, manda gold. E aí, eu vendo o Viego e acho o Viego depois, sim, né? Aqui a galera vai catar os Diego tudo. Um arco. Dois arcos. Um arco, um AP. Um arco. Dois arcos, papai! Cabia uma double luva no meu Mordeca, né, velho? Ó, vamos lá. Eu acho que é GS. Eu acho que é GS aqui. Tá? Beleza. Daí eu passo aqui agora. Toma. Muito nobre. TF pra farmar gold pra caramba aí. Realmente o TF, ele dá gold quando ele vai jogando carteadinho. O cara tem três Shojin, pô. Que bonitinho, velho. Eu também não preciso de Ox, não. Já que não vou ter upado, talvez é só a Syndra mesmo. Tá ligado? Esse pai é mais cal até. Eu já tenho Nilo 2, eu deixo só a Syndra aqui. Querendo ou não, eu ganho Heart. Ganho 4 Guardiões Estelar. E... posso montar um banco. Mas vamos ver o que eu hito. Syndra 2, assustador. De Shojin e de
Cibernético. Mano, é quatro estaguagens, tá? Eu vou dizer o motivo. Meu eco tá muito bolado. Eu acho que é quatro estaguagens porque meu eco tá muito bolado, pô. Daí ele vai voltar mais e tal. Sandra. Oxi. Oxi. Cara, se eu falar pra vocês que eu não quero mais rodar a Nico, vocês acreditam em mim? Chorinho! Filha da puta. Pode tirar a Sona também, né? Se eu bater Nico 2. É, eu acho que tira a Sona, tira o Heart. Vamos ver. Cara, meu Mordekaiser, ele não tá feliz não, velho. Eu sou um robô. Escute meu rugido. Rugido. Rido! Caralho, hein? Ele tá indo, Nico 3? Não tá. Ele tem gold? Não. Eu posso vender as Nico. Os Tetrocs também não quero. Pega só as lendárias e os TF. Aqui eu faço o quê? Vendo a Trox. Eu queria bater o touro, vai, pra tirar ele, tá ligado? Aqui. Acho que tá bom isso aqui. Eu tenho que ter. Eu tô jogando pra ganhar o jogo, né? Sem pressa, paciência. Samira, meu querido, você tem quantas? Poucas. Você quer Mordeca, né? Aqui tá bom, não tá?
Acho que ele puxou pra cá, não foi? Acertei o Mordekaiser e o Pyke, tá bom. Tomei isso no lugar, hein? O Mordekaiser não tá puro não, velho. Frozen no Mordek, eu acho. Acho que Frozen no Mordek o quê, pô? Cara, uma das coisas que eu mais vi nesse jogo foi eco, viu, velho? E muito eco. Ah, ele achou o Mordek, né? Cara, o Garen tá ignorando o eco que tá lutando pro outro lado, esquisito. No meu lado é caído, Tana. Tem só ainda dois pra achar, né? Até 10. Eita, passei um TF, ninguém viu. Ninguém viu. Ninguém viu. GG. Mãozinha no bolso.